o vento do norte, tal fundo e tal frio. Não achás, soprando por tanta solidão, deserto, penasco, coval mais vazião que o meu coração. Indomite -me a praia, que do oceano faz lugar, caverna sem fim. Não sou tão deixados do alegre e do humano, como a alma que há em mim. Mas dura planície, praia emfureixa sou também a tristeza que a gente ir vê e nisto que em mim vacua a tristeza eu visto o que vê a ah, magoa de ter consciência da vida Tu, vento do norte, moço ircundo, que rasgaste os rubles, teu pulso de vida, minha alma do mundo. Ah, sei, como levas as folhas e a raia. A alma que tenho pudex levar, fosse por onde fosse, para longe da ideia, de eu ter que pensar abíssimo da noite, da chuva, do vento, mas do caos que parece volver porque é que não entras no meu pensamento para ele morrer horror de ser sempre com vida consciência horror de sentir a alma sempre a pensar arranja me evento do chão da existência de ser um lugar. É pela alta noite que fazes mais sucra. Pelo caos furioso que crias no mundo. Desolve-me, raia, esta minha amargura. Meu tídeo profundo. E contra as vidrachas dos que, ah, que têm lares. Talhados daqueles que têm razão. Atira já praia desfeito dos ares. O oh, meu coração. Meu coração triste. Meu coração hermou Coronado, nada, substância dispersa e negara; do vento, sem forma; da noite, sem um termo; do abismo e do nada.